Mãe, eu preciso falar com a senhora. Fala. É que eu tive... Bom dia, pretinha. É, cadê a chave da garagem? Tá ali sim. Vamos, Candinho, que eu tô morrendo de pressa. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 menino, que tô atrasado já, hein? Tô atrasado. Ah, eu preciso te falar. Peraí, peraí, e aí, vizinho? Certinho, como que tá? Beleza, então, só me desculpa que eu tô com um pouquinho não, de pressa, tá bom? Falou, tchau, tchau, um tranquilidade. Ô pai, eu preciso te dizer uma coisa. Sim, pode falar, minha filha. É que eu não sei como eu vou te falar, mas é que eu te... Você fala, por favor. Vamos começar essa aula. Tá bom, menino, fala. Ó, é que eu não sei como eu vou te falar, mas eu tive... Candinho, dá pra você ficar quieto, pelo amor de Deus. Tá na hora da aula, depois você conversa, por favor. Sim, professor, calma. Obrigado, hein? Insistente. Eu preciso falar com você, pelo amor de Deus. Que eu preciso menino? Falar com você. Eu fala, não você. Fala. Não, calma aí. Não, eu quero falar com você rápido. Alô? Agora não dá, não. Não, mas eu preciso falar com você, Zé. Eu volto aqui, peraí. Eu quero falar com você. Alfredo, Alfredo. Fala. Eu queria falar um negócio. Tipo, pô, eu não fala sei aí. Como é que eu vou falar com você, mas... É que eu tive... Pô, o sinal tocou. Tem que passar. Não, mas não, dá é nada, rapidinho. Você é rapidinho. A professora vai abrir. Ô, gente, eu continuando a questão 6. A questão 6. Mas, gente, depois, mais tarde. Eu questão 6. Então, o que vocês têm? Alfredo, cara, bora estacionar. Olha pra frente, por favor, cara. Não. Zeca, deixa eu falar com você rapidinho. É rapidinho, um segundinho, sua atenção. Boa tarde, amigo. Você tá aqui na sala, qual é o seu problema? Vou ter que te botar pra fora, usar a palmatória? Então, dá pra você parar, pelo amor de Deus. Já é a segunda vez que eu te falo. Não vou pedir mais, não, hein? Sim, professor. Por favor, hein? Se liga aí. De um lado um asfalto e do outro é chão de terra. Se liga aí. De um lado um asfalto. Vocês escutaram? Agora que vocês já escutaram, agora não quero falar mais nada, não. Culturas e menos malandragem, rapaziada firmeza, trabalham com honestidade. Campinho, minha comunidade, venha conhecer e fique à vontade. Não tem criminoso aqui, tem muito menos criminalidade. Rapaziada daqui, fique à vontade, liberdade pra curtir de montão. Esse é o quilombo do Campinho, sangue bom. Quilombo do Campinho, vou dizer como é. Se liga aí, e acredite quem quiser. De um lado um asfalto e do outro é chão de terra.